3. La hormiguita se perdió, se perdió. ¡Chao, chao, chao! Da minha primeira gingada, o Cleito. Tela preta. Escutei mais nada. Estoy cansado, jefe. Cansado de tanto viajar. No, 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 no.
أول مرة في حياتي أشوف كلب أحول، أول مرة. हे हे प्रभु हे प्रभु हे हरि नाम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंदी ये क्या हुआ गला में पानी आ गया गमछा भी खुल गया मेरा लगती ये देखिए
Do you love me? وين رايح؟ صار لك ساعة بتلبلب، وين رايح؟ ولك وين رايح؟ هن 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 Bentar. Beloknya 4. Iya ya. Hai. É uma coisa que você não consegue explicar, as pessoas não conseguem entender, e aí fica por isso mesmo. Cada um tira as conclusões. Es necesario que le den urgentemente una manita de gato a este puente peatonal debido a que pues los escalones están completamente lisos. ¿Cómo le pasó a este joven? Aguas, aguas, aguas. ¿Te pegaste? Hey, Prabhu. Hey, Prabhu. Hey, Harinam Krishna Jagannath Premanandi. ¿Qué kya hua? Galanti pa. إذن شكرا لك.
Dice que se encontró un chomorum. Está muy de cabeza. Tem uma foto de lado. O que? Parecendo um leão pelado. Tudo pronto para começar o Grande Prêmio do Brasil. Passou ali a bandeira verde. Vai começar o GP de São Paulo. As luzes apagadas. Gaz verme, gaz verme. Yavaşça, dar bir yana. Gaz verme, gaz verme. Rapaz, ele tá sem zap. Epa! Nos bairros hoje aqui no centro de Guarapari, nós estamos aqui no calçadão da Areia Preta e vou mostrar para você essa beleza de praia, essa beleza de Guarapari. Mas nós vamos mostrar para você um buraco que tem aqui que está trazendo transtorno para o pessoal da terceira idade que acabam tropeçando e caindo aqui. Por quê? Esse buraco é uma tristeza, porque olha só a quina que tem aqui. Ó seu parceiro! Alô?
Olha, Carol! മര്യാദക്ക് എട്ടെന്ന് എഴുതാൻ പോലും അറിയാത്ത നീ ഈ കമ്പി കടകട ഈ വണ്ടി വെച്ചിട്ട് ഓട്ടിച്ച Ебать, сказка. Да ты шо, ебать. தூங்குறானா ஏழு மணிக்கு அப்படி இல்ல உனக்கு Primeira viagem de avião, a gente nunca esquece. Aí está meu primo Gumecindo dos Bode. Vamos estar aí mais perdido que boia na correnteza. Mais desorientado que chinelo em cima de um piano. Disseram que ele era uma mala sem alça. Olha por onde ele está indo, ó. Pelo raio-x das malas.
aí é profissional, aí é testado. Matuto velho passado na casca do alho. Bora, mago, vai, dale. Mostra pra que tu veio. Chama, chama. Você fica fazendo hora com ele, mas ele é muito esperto. Tava 8 meses esperando um exame de imagem pelo SUS e tava demorando, pronto. Fez aí um raio-x na hora e de graça. Tá vendo aí, ué? A única bronca é que o exame deu positivo. Deu fimose crônica, giardia tipo B e lombriga hereditária. Pense numa... Alô, thế mà. Tôi. Ba ba đâu rồi? Ba kìa, anh kêu nó đi anh. Hồi đó anh hay nghiêng cái đầu ha, giờ anh hết nghiêng rồi. À, buông hết rồi hả? Đưa cho mẹ. Trời ơi. Estamos aqui com o seu Mané. Ele tá fazendo a engenharia dele aqui, ó, de qualidade. Fala aí, pai. Fica muito caro. Aí, ó. As pessoas. Vocês não entendem da obra de arte? Fazer uma funaria num carro custa muito dinheiro. Segundo o porta-voz explicou, que o engenheiro Manuel Abissá põe azulejo em carro pra qualquer pessoa. Eu tenho vários carros funcionados. Ağacı versene bana. Aí, Renan, academia pra você, ó.